Tropas liberadas. É hora de encarar mais um desafio e chegar junto no CBLOL 2023. Faz o vapo e se prepara para gritar muito, porque chegamos do nosso jeito. Chegamos para representar Fluxo no CBLOL, mano. Ó, faz o vapo. Ó a torcida. Se for para chegar, a gente chega do nosso jeito. Aí é foda, porque já cortaram o house já. Pra chegar, a gente chega do nosso jeito. Do jeito que a nossa torcida vive. Do jeito que o nosso time joga. A gente chega com uma responsa de uma camisa pesada. E com sangue no olho de construir nossa história. Ó o bot gap! Segue o fluxo! Quem segue o fluxo sabe. A gente sempre chega junto. E no CBLOL não vai ser diferente. Ó o pai! Segue o fluxo no CBLOL e chega junto. Olha, chega junto, rapaz, chega junto. Já dei minha opinião sobre esse line-up, né? Olha lá! E assim, parece que foi um vídeo baratinho, a galera pode achar que foi um vídeo barato porque não foi uma mega produção, mas o vídeo talvez saiu caro, né? Olha aqui no final, quanta torcida tem. Pode ter saído caro ainda. Mas tá aí, já dei minha opinião, rapaz. Tanto o Fluxo como o Cade, na minha visão, saíram aí super vitoriosos na janela, mano. Porque os caras estão entrando no CBLOL e conseguiram montar times fortes, tá ligado? Time do Fluxo, top 5. Top 5 do CBLOL aí, pra galera. Em nomes, né? Obviamente que depois que o campeonato começa e tudo vai andando, tem muita coisa que pode acontecer. Na minha visão, vou deixar registrar aqui o top 5, muito por causa dele, desse cara aqui, ó. Turtle, Tartaruga Véia. Que tá vindo aí de um playoff de Mundial pra poder treinar os caras, né, mano? Então, o time inteiro falando em português, tá ligado? Esse time tem várias qualidades que praticamente nenhum outro time no campeonato tem. É só eles saberem como usar isso. Se eles souberem como usar isso daí, esse time vai ficar bem legal. Bem legal, bem legal. Digo aí que top 5, hein? Mas assim, se pegasse uma semifinal, pra mim ainda é tipo... Ok, tá ligado? Não é uma parada, ó, o Fluxo pegou semifinal. Se esse time pegar semifinal, pra mim tá dentro do plano. Mas eu acho que fica ali num playoff, numa quarta de final, semifinal, mais ou menos por aí. Não exatamente por causa dos jogadores, né? Porque assim, de nome aí, assim... Pra mim o melhor jogador do Fluxo é o House, já logo de cara. Mas eu acredito muito mais no conjunto, sob a liderança dele, Tartaruga Véia, hein? Tartaruga Véia. Olha o Twitter do Hobbs, deixa eu ver. Mentira que o robô falou alguma coisa. Deixa eu ver o Twitter do Hobbs. Olha o robô. Ah, não, pô, mas o cara com o dinheiro na boca. Não, o robô não falou nada, pô. Falou nada. Tá aí, rapaz. Bem-vindo, Fluxo, né? Segue o Fluxo, faz o vapo. Sogrinha. Faz o vapo, segue o Fluxo. Veremos ano que vem o que acontece aí no CBLOL, mano. Coisa linda.